Olá, meu nome é Nuno Morrego e hoje vim ao meu terceiro passeio aqui no Off-Road Center e mais uma vez foi ótimo e aconselho a todos a virem experimentar. Olá, meu nome é Valdo Santos, passei, foi bom a primeira vez, espetáculo e continuo, quero vir mais vezes e o pessoal aí que quiser vir, pode vir que é espetáculo. Meu nome é Iago Oliveira, já é a terceira vez no passeio, pode vir à vontade que vale a pena. Meu nome é Tadeu Venceslau, vendedor de velas, é a minha terceira vez aqui. Olha, quem quiser vir vai gostar, volte sempre mesmo. Meu nome é Romulo Cato, é a segunda vez e aconselho o pessoal a vir. Muito bom!